Orestes, filho de Agamemnon, o heróico vencedor de Troia, contempla finalmente tudo quanto há prolongados anos desejavas ver. Aí está a antiga Arcos que buscavas. Ali vês o altar do próprio Apolo. Mais além à esquerda, o templo renomado de Hera. Prosseguindo, verás micenas muito ricas. Há muito tempo te levei de lá comigo, cumprindo determinações de tua irmã, Eletra, quando mataram teu pai. Salvei-te e desde então cuidei de ti com zelo, para que um dia fosses o teu vingador. O sol já deixa ver a sua luz e os pássaros despertam gorjeando com a claridade. A negra noite das estrelas acabou. Podes dizer que o sol bem gerou a sua semelhança, sendo mesmo com a luz e a visão, não sendo uma tão pouco a outra. A vista não é o sol, nem ela, nem o lugar onde se forma, a que chamamos olhos. Mas porventura o sol, que não é a vista, mas sua causa, não é contemplado entre todos os sentidos por esse mesmo sentido? O sol empresta às coisas visíveis a faculdade de serem vistas. Eletra, antes que alguém lá do palácio possa ver-nos, achamos. Não é hora de perdermos tempo. Divina claridade e ar divino, quantas lamentações minhas ouvistes. Meu leito odiado é testemunha das lacrimosas e longas vigílias sofridas num palácio repugnante, e dos soluços por meu pai. O sanguinário Ares não ceifou, mas minha mãe Egisto, seu companheiro de leito, mataram com seguidos golpes pérfidos. Domínio de Perséfone e de Hades, Hermes do inferno e maldição divina, e vós, augustas e implacáveis fúrias, vós que vedes os crimes sem castigo, socorrei-me para vingar a morte de meu pai. Mandai de volta meu irmão Orestes. Já não consigo suportar sozinha o peso dessa mágoa esmagadora. Eletra, filha da mulher mais pérfida, por que ainda planteias Agamemnon, morto por golpes de mãos criminosas? Nossas palavras são: morra quem mata. Jamais, porém, farás teu pai voltar do silêncio do Hades, fim de todos, nem com soluços, nem com desespero. Por que te enamoraste da desgraça? Espero indefinidamente. Vencida por desgraças sucessivas.
Coragem, filha! Ainda está no céu o grande Zeus, que tudo pode e tudo vê no mundo. Confia de tua penosa cólera. Ai, tira mais com esta minha vida. Meu pai previu os golpes crudelíssimos vindos das mãos da dupla de homicidas. Puna-os, pois, com as mais pesadas penas, o grande e poderoso Zeus Olímpico. Jamais desfrutem ambos de alegrias. Não percebeste, Electra, que o ressentimento já te causou incalculáveis mágoas? É inútil resistir aos poderosos. Pode-se ponderar no desespero? É justo negligenciar os mortos? Entre que homem se procede assim? Se quem é morto criminosamente já é transformado em pó e nada mais e não há punição para quem mata, então a dignidade e a reverência jamais existirão entre os mortais. Aconselhamos a não somar desgraças à desgraça. Tem em si algo de saudável e esperançoso expressar o negativo. Enfrentar as desgraças e chamá-las pelo... Estou aqui, Electra. Se não posso convencer-te, prosseguiremos juntos. Em vez de mãe, tenho perigo. Neste palácio em que deveria ser dona, sou uma escrava dos verdugos de meu pai. Podeis imaginar a minha vida aqui, vendo no trono de meu pai finado? Egisto. Exatamente no lugar do crime horrível. E no leito rege, o miserável criminoso com sua torpe cúmplice, com minha mãe. Se é mãe quem compartilha o leito de tal. Ela, sem recear as fúrias vingadoras e como se seu crime fosse um feito honroso, festeja o dia do assassínio de meu pai. Que poderia eu fazer senão chorar? Agora, Orestes, é a única esperança para obtermos as minhas aflições presentes. Ousas falar assim? E se te ouvisse Egisto? Não cuidas nesta hora, nem de tua vida. Não te entregues tanto à ira. Ela mesma, com seu orgulho e arrogância, a Íris, me dá motivos sem querer. Há de curvar-se e aceitar o meu domínio antes de ser dobrada por castigo duro. Vejo-te, Electra, espairecer de novo como queres, na ausência do zeloso Egito. A mim tu não me dás a mínima importância. Não te desconsidera, Electra. E se te trato com severidade às vezes, é que tu mesma me provocas e distratas. Matei, pretextas sempre o teu querido pai. Sim, fui eu mesma. Não irei negar agora. Mas não estava sozinha. Eu estava com a justiça. Te acasaria se não fosses temerária. Pois esse pai, por quem ainda e sempre choras, foi entre os gregos todos o único a ousar sacrificar aos deuses a filha inocente. Sem meditar das minhas dores quando as tive. Por quê? A quem seu pai tirânico imolou? Poderia ele assassiná-la? Teria esse pai sem coração perdido a ternura pelos filhos de meu ventre? Aí estão meus sentimentos. Se os reprovas, vê se teu pensamento é mais sensato. Você é quem um dia chamei de mãe? Não digas desta vez que fui provocadora e apenas eficaz. Se me des licença, externarei minhas ideias a propósito do fim de minha irmã, da morte de meu pai. Permitirei. Se me falasses sempre assim, não me seria tão penoso ouvir-te. Admites você o assassínio de meu pai? Digo que não mataste justamente. Foste induzida pelo companheiro pérfido com quem prossegues convivendo ainda hoje. Teu pai, segundo conta, passeava um dia num bosque consagrado à deusa imaculada, quando assustada com seus passos, irrompeu malhada força, rara, com chifres longos. Ferindo-a, disse meu pai naquele dia não sei que ímpias palavras de vanglória. Irada, a deusa Ártemis reteve a armada grega e estipulou como resgate necessário da corça morta por meu pai o sacrifício alheio de sua própria filha. Depois de muito relutar, desesperado, meu pai sacrificou. Mas vamos pensar por um momento como tu. Se ele é imolou, disso a ser teu direito de matá-lo, não me convencem tão hipócritas desculpas, pois crime mais infame ainda praticas hoje. Convives como esposa com o celerado que te ajudou a trucidar, meu nobre pai. Refutas dignas de elogios tais ações? Se é essa a tua ideia, perdeste a vergonha. Considero que nos une alguns. Tão grandes são os males que me fazes hoje para maior prazer de Egisto. Passa. Orestes, que de tuas mãos salvei a custo, vive distante a vida em glória de exilado.
Acusas-me frequentemente de eu ter salvo para punir mais tarde teu nefando crime. Assim eu faria se pudesse. Tem certeza? Que punição merece esta mulher? Ela respira ódio e nem sequer me importa saber se está ou não do lado da justiça. O que fariam vós em meu lugar? Não quero a sua mão ainda golpear-me. Insulta desta maneira insólita a mãe idosa. Antes de convencer os outros, é preciso convencer a si próprio. Não temes que eu seja capaz de, sem hesitação, chegar a extremos de torpeza ainda piores. Tenho vergonha disso, embora não me creis. Mas ajo induzida por teus péssimos exemplos. O mau procedimento faz proceder mal. Nossa criatura! Quanto assunto te dão minhas palavras, minhas ações? Mas as ações e as palavras mais são tuas. Apenas a censura é minha. Depois de tanto abuso à minha permissão, pretendes impedir à custa de impropérios que eu leve as minhas oferendas ao defunto? Sou eu quem pede. Refaz então os ritos. Esquece meus protestos. Nada mais direi. Nesses dias, a ninguém é dado teimar naquilo de que é capaz. Todos os golpes são desferidos com a mão esquerda. É inerente à verdade converter-se em não verdade. Se faz saber que os habitantes de Tebas, à época, andavam alarmados com a esfinge, que os vinha devorando a todos, incapazes de decifrar os enigmas propostos pelo monstro, pondo em perigo a cidade toda. Édipo chegou a Tebas e, passando pela calamitosa esfinge, decifrou o enigma que esta lhe propôs. A esfinge desapareceu e Tebas, salva do flagelo, fez de Édipo o rei da cidade e lhe deu em casamento Jocasta, viúva de Laio. Deste casamento nasceram Etéocles, Polinices, Antígona e Ismênio. Como no mito, a vida lhes acontece como destino. Minha querida Ismênio, irmã do mesmo sangue, conheces um só mal entre os herdados de Édipo que Zeus não jogue sobre nós enquanto vivos? Não há de fato dor alguma ou maldição, afronta, humilhação, que eu não esteja vendo no rol das tuas desventuras e das minhas. Já tens conhecimento do edito que o rei, segundo dizem, promulgou agora e mandou publicar pela cidade inteira? Não houve notícia alguma, Antígona. Fosse agradável, fosse triste. Desde que nos levaram nossos dois irmãos mortos no mesmo dia, um pela mão do outro. E mais não sei, me torne mais feliz ou infeliz do que era. Porque não te toca de que se desse a honra da sepultura a um de nossos dois irmãos enquanto a nega o outro. Dizem que mandou proporcionar a Etéocles justos funerais para que receba no além-túmulo a referência da legião dos mortos. Dizem também que proclamou a todos os devanos a interdição de sepultário. Os que a chorarem, o desventurado Polinices, sem uma lágrima, o cadáver insepulto irá deliciar as aves carniceiras que hão de banquetear-se, feliz achado. Esse é o decreto imposto pelo bom Creonte a mim e a ti. Veloz aparecer dentro de pouco tempo a fim de alardear o edito a quem ainda o desconhece. Ele não dá pouca importância ao caso. Impõe aos transgressores a pena de apedrejamento até a morte perante o povo todo. Agora sabes disso. Irás tu mesma provar se és bem-nascida ou filha indigna de pais nobres. Ajudarás as minhas mãos a erguer o morto, ainda que não queiras. Ele é teu irmão e meu. Quanto a mim, jamais o trairei. Atreves-te a enfrentar as ordens de Creonte? Pobre de mim. Pensa primeiro em nosso pai, o seu destino, abominado e desonrado,
cegando os próprios olhos com as frementes mãos ao descobrir os seus pecados monstruosos. Também matou-se a mãe e esposa dele. Era uma só. E no terceiro golpe, nossos 2 irmãos, no mesmo dia, entremataram-se, coitados. Antigo, agora que restamos eu e tu, sozinhas, pensa na morte ainda pior que nos aguarda se contra a lei desacatarmos a vontade do rei e sua força. E não nos esqueçamos de que somos mulheres e não poderemos enfrentar só nós, os homens. Enfim, só nos resta obedecer a essas leis e até a outras ainda mais desoladoras. Peço indulgência aos nossos mortos enterrados, mas obedeço constrangida aos governantes. Ter pretensões ao impossível é loucura! Não mais te exortarei. Procede como te aprover. De qualquer modo, hei de enterrá-lo. Será belo para mim morrer cumprindo esse dever. Repousarei ao lado dele, amada por quem tanto amei. Santo é meu delito. Gostaria de amar aos mortos muito mais tempo que aos vivos. Eu jazerei eternamente sobre a terra. E tu, se queres, foge a lei mais cara aos deuses. Ai, filhos, quanta preocupação me causa. Ao menos não reveles a ninguém teus planos. Oculta-os bem contigo e eu farei o mesmo. Se houvesse meios, mas desejas o impossível e o impossível não se deve nem tentar. Deixa-me enfrentar nesta loucura apenas esses perigos. Assim, me livro de morrer envergonhado. Queima-te, o que faz meu coração gelado. Mas vai, se crês que deves. E parte com a certeza de que, apesar de agires insensatamente, és verdadeira amiga para teus amigos. Vejo o novo rei Creonte. Alguma preocupação o move, pois em convocação geral nos chama para deliberar. Senhores, sei que fostes bons, fiéis e obedientes ao poder real de Laio. E depois, quando Édipo era rei aqui, e após a sua morte, vossa lealdade inabalável ainda sustentou seus filhos. Agora, todavia, que ambos sucumbiram em dupla morte, golpeando e golpeados com suas próprias mãos impuras, em razão do parentesco próximo entre mim e os mortos, hoje detenho o trono e suas regalias. Manterei intacta a glória da cidade, e pauta-se por ela o edito que mandei comunicar ao povo há pouco, relativamente aos filhos de Édipo. Que Eteocles, morto lutando pela pátria, desça cercado de honras marciais ao túmulo, e leve para o seu repouso eterno tudo que só aos mortos mais ilustres se oferece. Mas ao irmão Polinices, que regressou do exílio para incendiar a terra de seus pais, quanto a ele, foi ditado que cidadão algum atreva-se a distingui-lo com ritos fúnebres. Fique insepulto seu cadáver e o devorem cães e aves carniceiras em nojenta cena. Quais os motivos desse seu abatimento? Falar-te-ei primeiro do que me interessa. Eu nada fiz, não sei quem praticou a ação. Qualquer castigo contra mim seria injusto. És maneroso em teus rodeios defensivos. Demonstras que vai me dizer algo de novo. Não estava para falar. O morto, ao ganhar pouco, sepultou. Praticou os deveres outros de piedade e foi-se embora. Quem? Que homem se atreveu a tanto? Meu coração, senhor, indaga há muito tempo se esse acontecimento não se deve aos deuses. Cala-te! Antes que cresça minha cólera com a tua fala! É insuportável escutar-te quando dizes que os deuses podem ter cuidado do cadáver. A ele, que chegou para queimar seus templos e aniquilar sua terra e leis, vês os deuses distinguirem criminosos? Jamais! Escuta e diz aos outros guardas. Juro que se não descobrirdes o real autor desse sepultamento e não o conduzirdes à frente de meus olhos, simplesmente à morte, não há de ser pena bastante para vós. Sereis dependurados todos, ainda vivos, até que alguém confesse o crime. Permites que se fale.
Podemos simplesmente dar meia volta e retirar-me nesse instante. Não vês o quanto a tua voz me ofende agora? É nos ouvidos ou na alma que ela dói? Por que te esmeras em saber onde há dor? É porque a dor tiver no coração. É os ouvidos. Nota-se que és bem falante de nascença. Diverte-te com teu brilhante julgamento. Mas se não descobrir-te o autor do feito, acabareis por convencer-vos de que somente mágoas traz o ganho ilícito. Se desta vez me salvo contra minha expectativa e crença, é meu dever e muito agradecer aos deuses. Raio de sol, mais bela claridade já vista em terra, a de 7 portas. E seja Baco o nosso condutor, ele que faz tremer o chão de terra. Como negar, se a vejo, que esta moça é a própria Antígona, desventurada e filha de desventurado pai, de Hebe? Creonte! Onde está Creonte? Que é isso? E por que o meu regresso é oportuno? Revelou-se a autora da façanha. Há pouco fizemos enterrado. Falas com certeza? Eu mesmo prometi que não voltaria aqui tão cedo depois de ouvir as suas duras ameaças de há pouco. Sim, mas... Assustadoras. Mas, considerando que as alegrias quando nós encontramos nos dão maior contentamento, retornei. Foi uma donzela que surpreendemos acabando de finalizar o funeral. Agora já sabes tudo, hein? Pode julgá-la, interrogá-la, meu senhor, tu mesmo. Como queres. Enquanto a mim, eu tenho direito de estar livre das confusões que antes me assustaram tanto. Onde e como prendeste esta que dizes? Ela enterrava o homem. São claras e evidentes as minhas palavras. Traga! Nada mais fraco nutre a terra do que o humano, entre todas as coisas que respiram e se movem sobre ela. Pois julga ele que jamais padecerá dano no porvir. Antígona, com terra enxuta e uma ânfora de bronze temperado, alçando-a no ar, com sua mão, verte sobre o corpo a tríplice libação. Dando gritos estridentes de ave aflita, ante o corpo, então, despojado de terra, Antígona põe-se a lamentar. E em brados lancinantes, lança maldições brutais contra os parceiros. Já podes ir, guarda. Na direção que te aprouver. Tu, que baixas o rosto para o chão, sabias que um edito proibia aquilo? Sabia. Era notório. E te atreveste a desobedecer às leis. Mas Zeus não foi o arauto delas para mim. E não me pareceu que tuas determinações tivessem força. Até mesmo para obrigar aos mortais a transgredir normas divinas, não escritas, inevitáveis. Eu já sabia que teria de morrer. Mas assim, cercada de infortúnios como vivo, a morte não seria então uma vantagem? E não seria por temer homem algum, nem o mais arrogante, que me arriscaria a ser punida pelos deuses por violá-las. Se te pareço hoje insensata por agir desta maneira, é como ser acusada de insensatez pelo maior dos insensatos. Fica sabendo que os espíritos mais duros dobram-se muitas vezes. Sente potros indóceis que são domados por um pequenino freio. Quem deve obediência ao próximo não pode ter pensamentos arrogantes como os teus. Pois homem não serei se esta vitória me couber sem punição. Ela será o homem. Embora fosse minha irmã, a sua mãe, nem ela nem a irmã escaparão do mais atroz destino. Pois acuso a outra de cúmplice neste funeral. Chamem-na! A vi lá dentro há pouco tempo. Estava transtornada, como que incapaz de dirigir a sua mente. E você
Odeio quem pilhado em falta procura dar ao crime laivos de heroísmo. Nasci para espalhar amor, não ódio. Meus olhos miram as leis da natureza, as leis superiores, as determinações arbitrárias do poder. Se tens de amar, então vais para o outro mundo. Ama os de lá. Não me governará jamais mulher alguma, enquanto eu conservar a vida. 2 meses, dissimulada como víbora em minha própria casa. Confirmarás também a participação naquele enterro ou negarás, jurando desconhecimento? Eu pratiquei essa. Sou cúmplice do crime e aceito as consequências. Ismene, não aspires minha morte, nem aspires a peitos que não foram teus. Não compartilhes minha morte, basta que eu morra. Não me envergonhe de percorrer contigo o mar de tuas dores. Não me julgues indigna de morrer contigo, irmã, e honrar o outro com os ritos sagrados. Que valerá a vida para mim sem ti. Salva-te, Ismene. Salva-te. A tua escolha foi a vida. A minha alma já morreu para que eu sirva aos mortos. Por que me aflige sem proveito para ti? Não participo de teu fim? Nossas faltas são iguais. Afirmo que uma destas moças, nesse instante, nos revelou sua demência. A outra é insana, sabidamente, desde o dia em que nasceu. Sem ela, que prazer teria eu na vida? Não digas ela, não existe mais. Querás matá-la? A exemplo dos persas, a sua morte irá salvar a democracia. Querás matar, então, a noiva de teu filho? Ele pode lavrar outras terras mais férteis. Isso não foi o que ele e ela pactuaram. O homem é o mundo do homem. O pálido lampejo de esperança que sobre o último rebento de Édipo surgira, esvai-se agora na poeira dos deuses infernais. Mas Emo vem aí, o filho teu mais novo. Estará ele angustiado com o fim de sua prometida, Antígona? Ficaste enraivecido com teu pai, meu filho, quando soubeste da sentença irrevogável imposta à sua noiva? Ou somos sempre amigos, seja qual for a minha atitude quanto a ti? Sou teu, meu pai. Com teus conselhos úteis traças minha conduta certa. Deve ser essa justamente a diretriz inquebrantável de teu coração, meu filho. Ser dócil à vontade de seu pai em tudo. Jamais deves perder o senso, filho meu, pela volúpia de prazeres, por mulheres, ciente de que tal satisfação esfria quando a mulher com quem convives é perversa. Deves repudiá-la como inimiga. Deixa a moça desposar alguém lá no outro mundo. Já que a surpreendi, em ostensiva oposição às minhas ordens, não serei um mentiroso diante da cidade. Mato-a. Devemos, portanto, obedecer à boa ordem, não permitindo que nos vença uma mulher. Se fosse inevitável, mal menor seria cair vencido por um homem, escapando à triste fama de mais fraco que as mulheres. Os deuses, pai, implantam no homem a razão. O bem maior de todos. Eu, porém, na sombra ouço murmúrios. Escuto as queixas da cidade a respeito dessa moça. Nenhuma mulher, comentam, mereceu jamais menos que ela essa condenação. Quando em sangrento embate seu irmão morreu, ela, que não deixou sem sepultura para pasto de carniceiros cães ou aves de rapina, não merece ao contrário um áureo galardão? Deixe florescer quem ama. Esse é o rumor obscuro ouvido pelas ruas. Não tenhas, pois, um sentimento só, nem penses que só a tua palavra é certa e mais nenhuma outra. O Senhor não julga que somente ele é ponderado e sem rival no pensamento e nas palavras, em seu íntimo ele é um fútil. Exorto-te. Recue tua ira. Deixa-te mudar. Posso, na minha idade, receber lições de sensatez de alguém da natureza dele? O que fariam vocês no meu lugar? Creis que exaltar rebeldes é ato louvável? Se houver razões. Sou jovem. Olha mais então para os meus atos que para os meus poucos anos. Eu não te exortaria a respeitar os maus. E por acaso ela não sofre deste mal? Não falam deste modo os cidadãos de Tebas. Dita cidade, as ordens que me cabe dar. Devo mandar em Tebas com a vontade alheia? Não devem ser a cidade de quem as rege? Queres somente falar sem ouvir respostas?
Não há cidade que pertença a um homem só, porque agindo assim, ofendes a justiça. Vendo-a por impor respeito ao meu poder? Discutes com teu pai, pior das criaturas, caráter sórdido, submisso a uma mulher. Jamais se casarás com ela, ainda viva! Pois ela morrerá levando alguém na morte. Não me verás submisso diante de tais baixezas. Não fosses tu meu pai. Disse um insensato. Que venha essa mulher insuportável para que morra ao lado de seu noivo aqui presente, diante de seus próprios olhos. Não deves esperar que ela morra ao meu lado. Nem desejes. Não me verás. Nunca mais. Pode ele praticar em sua retirada ações além da força humana. Levando-a por deserta estrada, hei de enterrá-la numa caverna pedregosa, ainda viva, deixando-lhe tanto alimento quanto baste para evitar um sacrilégio. Lá, aprenderá, embora tarde, que cultuar os mortos é labor perdido. Amor invicto no combate, amor dissipador de todas as riquezas, que após vaguear nos mares e recônditos esconderijos, afinal repousas no doce rosto das moças e cor. Nenhum dos imortais pode evitar-te, nenhum dos homens de existência efêmera, e perde logo o senso quem te encontra. Até os justos forças a justiça, desnorteando do pensamento e levas a essas lutas pais e filhos. Venceu o claro olhar da noiva bela, inspirador desse desejo, igual às majestosas leis da natureza, joguete de Afrodite irresistível. Deixe perecer quem não conhece o amor, e 2 vezes deixe perecer quem proíbe o amor. Trouxeste minha memória o mais pungente dos fatos. O destino de meu pai, 3 vezes manifesto de nós todos, na tácita jogos. Há horrores do tálamo materno. Há teus abraços incestuosos, minha mãe, pai de quem nasci. Sou infeliz. E para eles vou assim, maldita, sem nunca ter chegado às bodas. Ah, meu irmão infortunado, que união a nossa. Transformas-me morrendo, morta, com cidadãos da minha pátria. Vede-me seguindo meu caminho derradeiro, olhando o último clarão de sol. Nunca mais vou curvar o Deus dos mortos, que amortece a todos, leva-me viva para seus domínios, sem que alguém cante o himeneu por mim, sem que na alcova nupcial me acolha um hino, caso no negro inferno. Túmulo, alcova nupcial, prisão eterna, cova profunda para a qual estou seguindo em direção aos meus, que a morte muitas vezes acolheu entre os finados. Eu, última, sem comparação, a mais desventurada, vou para lá sem ter chegado ao termo de minha vida. Essa minha esperança eu tenho. Meu pai, gostar de ver-me. Também gostarás muito, minha mãe. Gostarás também, irmão Pedro, pois quando morreste, te lavei e te vesti com minhas próprias mãos. E sobre tua sepultura eu espargi as santas libações. Cidade de meus pais, solo de Tebas, deuses ancestrais de nossa raça, levam-me agora. Não hesitam mais. Pede-me, ilustres próceres de Tebas.
a última princesa que restava. As minhas penas. E quem assegura? Apenas pelo meu culto à piedade. Tá vendo? Sob os olhos da justiça, não significa apenas que não se deve interferir no direito, mas que ele não nasceu da liberdade. O princípio dos seres era o ilimitado, e estes concedem justiça e deferência uns aos outros pela injustiça. Pois donde a geração é para os seres, é para onde também a corrupção se gera, segundo o necessário. Na natureza, os indivíduos nascem e morrem sob o signo da necessidade. Será Aquiles compatível com a idade da pólvora e do chumbo? Ou é Ilíada com a impressora? O canto, a lenda, as musas não desaparecerão necessariamente ante a barra do teclado? Já não desapareceram as condições favoráveis à poesia épica? Toda a arte está contra a mitologia. O caminho crítico ainda está aberto. Só permanece aquilo que não se mantém igual a si mesmo. A desumanidade da arte deve sobrepujar a do mundo por amor ao humano.